Nossa! Upou o potencial! Nossa! Vocês estão vendo isso aqui, velho? Olha o dano disso aqui, porra! E aí galera, beleza? Dragão aqui na área para desta vez trazer para vocês Ana, a mãe da Pharah, a velhinha que vai ser muita resenha. Tá todo mundo jogando de Ana agora. Vai ser muita resenha, galera. Testemunha, justiça feita. Nossa, velho, ela tem uma fala que ela fala assim. Testemunhem. Só lembra Mad Max. Oi. Contemplem. Testemunho. O ataque começa em 30 segundos. Vamos lá. Vai ser 6 Ana, porque todo mundo tá aqui, ó. Doido pra testar essa Ana, velho. Então, vai ter que ser 6 Ana, meu velho, porque eu quero entrar na partida pra testar a Ana. Vamos lá, Shift, ela bota o adversário pra dormir. O E, ela bota uma bomba de dano de venenoso. Nossa senhora, já levei um dano aqui muito louco. Eu acho que é lá embaixo, ó. Vamos lá. Vamos lá, já deu na cabeça. Ó, ó, foto. Dando por aqui pra você. Ela fala uma língua muito louca aqui, velho. É árabe, ela fala árabe. Que resenha, velho. Eu sou sniper, pô. Vocês não são não. Tira essas porra aí. Tá no pé. Eita, pô, tem que jogar mais em cima, pô. Agora fudeu, a nega puxou a diva, velho. Eu vou dar cura aqui, né, galera? Vai lá, vamos cura aqui. Fica quieto. Estimulante injetado. Que resenha, velho. Ai, caralho. Vou dar as duas lives aqui. Estimulante injetado. Atrás, porra. Atrás, caralho. Ah, fiquei brincando, caralho. Tava tentando acertar a neguinha pra dar live pra ela. Vamos lá dar live pra galera, né? Volte pra luta, eu te dou suporte. E agora, Hanzo? E agora, Genji? Você vai refletir o dano pra pessoa e vai causar? Seu potencial está amplificado. Vá para o combate. Vai, obrigado, tia. Obrigado, tia. Ah, velho, por que não avisou que mesmo? Ah, tá aqui. Vamos matar alguém. Ah, já era. Estimulante injetado. Toma. Toma, cara. Estimulante injetado. Você vai ficar bem. Estimulante injetado. Isso vai ajudar. Já vi coisa pior. Não vai morrer. Já vi coisa pior, não vai morrer por causa disso. Ela fala como uma velha mesmo, pô. Que resenha, velho. Olha lá. A Widow. A antiga sniper do jogo. A antiga sniper do jogo. Ai, caralho. É tão... Vou botar uma coisinha mais adequada. Não vai escapar. Toma life aí. Dá life, pô. Vai ser difícil ganhar desse jeito, então vamos botar pra coxar e deixar a neguinha dando-me life e buff de dano. Bem, irmão, o Reaper é bufado. Como é que vai ser? Ninguém sabe. Vai, vamos ver. Espera aí que funciona assim. Primeiro teleporte. Aí, a gente vê aqui. Ai, merda, tem uma, dois, três snipers aqui. Minha habilidade suprema está pronta. Faltam 30 segundos. 30 segundos. Chegar lá, pegar a carga. O bom que tá todo mundo dentro do Widow. Que vai ficar fácil. Ainda bem que a Diva já me ignorou. Seu potencial está... Nossa! Upou potencial! Nossa! Vocês estão vendo isso aqui, velho? Olha o dano disso aqui, porra! Olha o dano disso aqui! Você viu o que é dano? Nossa, olha isso! Nossa, você viu aquilo, velho? E aí, galera? Toma, otária. Obrigado. Merda, negão. Bora, galera, meu irmão. Essa heroína vai criar um desbalanceio poderoso na partida agora, velho. Meu Deus, ela enche o life muito rápido. A Mercy praticamente ela foi tirada de letra, meu velho. Não existe Mercy mais, que ela tira, ela causa o dano e enche rapidamente, meu Deus do céu. Olha o Zenyatta aqui, coitado do Zenyatta. Nossa, velho. Faltam 60 segundos. Pode começar, Luke. Estimulando a injetada. Nossa! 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 Estimulante injetado. E aí, carinha? Tchau! Vamos lá, Hanzo. Você gosta de mim, Hanzo? Não, Hanzo! Nossa senhora, galera! Ana é muito foda, velho. Ana é muito foda. Puta que pariu, caralho. Muito foda, Ana.